Thank you.
Boa tarde a todos. Mesmo estando em uma cerimônia não religiosa, me coloco na humilde condição de filha de Deus para, nesse momento, na fé que professo, pedir a Ele que derrame suas bênçãos sobre essa cerimônia. Hoje é um dia abençoado por Deus, dia de agradecer essa grandiosa oportunidade de estarmos aqui, abençoando e desejando o melhor dessa vida para Paulo e Tiago. Que privilégio podermos contemplar neste momento este lugar. Lugar onde crescemos, vivemos muitos momentos especiais. Lugar que tem a marca dos nossos avós, Graciano e Morena. Lugar que nos traz a doce lembrança do vovô Osmar e da vovó Filó. Que foi o palco do primeiro beijo desse casal. Que maravilha podermos homenagear nossos pais e nossos avós e ver nele o verdadeiro sentido da palavra amor. Que lindo podermos comemorar esse dia juntos. Dia de São Judas Tadeu, nosso santo de devoção. Dia em que nossos pais, Pepenha e Paulo Sérgio, completam 35 anos de casados. E dia em que eu e meu marido, Bernardo, completamos 6 anos de casados. Dia ainda em que Paulo e Tiago iniciam essa deliciosa jornada. Tradição na família. Que bênção podermos vivenciar e compartilharmos essa bela história de amor, que já foi sacramentada na igreja e que hoje está sendo comemorada por todos nós. Gostaria de aproveitar esse momento para lembrar daqueles que não estão mais entre nós. Mas com certeza, com seu grande amor, exemplo, energia e com a bênção de Deus, de alguma forma estão aqui hoje abençoando Paula e Tiago. Não posso deixar de falar de Pedro, amigo e padrinho querido que uniu esse casal. Meu saudoso cunhado Marco Antônio, pai de Tiago, seu marido e Dona Eli, e meus pais, Sérgio e Maria Lúcia, avós de Tiago e, com certeza, presente na festa, visto serem parte de cada um de nós e sempre vivos em nossos corações. É preciso lembrá-los, pois foram eles que nos ensinaram a importância do que é a família. E que ela começa sempre com a união de duas pessoas, dando continuidade ao ciclo da vida. Me alegra e inspira ver que essa importância aparece de forma na família da Paula, valorizando sempre o verdadeiro espírito do que é estar juntos e unidos. Isso me dá, nesse momento, uma felicidade muito grande, e a certeza de que vocês dois têm dentro de seus corações e mentes tudo o que é necessário para iniciar, manter e fazer crescer um casamento verdadeiro. Paulo e Tiago, fomos todos criados de uniões que nos mostraram que estar juntos é nosso bem mais valioso e que isso se constrói com luta e vontade no dia a dia. Isso não são palavras vazias. Hoje aqui podemos ver juntos avós, tios, irmãos, primos e sobrinhos e tantos amigos, me dá uma grande alegria e a certeza que esse é o maior bem que podemos ter. A construção da união de vocês será forjada nos bons e maus momentos, mas o amor, a vontade, a tranquilidade e, o mais importante, a semente já plantada de forma natural, de uma geração para outra em vocês, lhes proporcionarão tudo o que precisam para dar continuidade a essa bênção que Deus nos deu, que é formar e criar pessoas que têm prazer e alegria de lutar para estar sempre juntos em busca da felicidade. Me permitam trazer a palavra de Deus, que está em Gênesis 2, 18. Então, o Senhor Deus declarou: não é bom que o homem esteja só. Farei para ele alguém que o auxilie e lhe corresponda.
Ainda o versículo 24. Por essa razão, o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher. E eles se tornarão uma só carne. E é nesse sentido que lhes digo, Paulo e Tiago, fiquem atentos. Viver a dois só é possível na presença de Deus, que certamente lhes dará boas doses de respeito e amor, e muita, mas muita paciência. Que a luz divina do Senhor fortaleça e ilumine a jornada de vocês, como também de seus filhos. Estamos torcendo que não demore muito. Afinal, meus filhos querem primos. Em nome das nossas famílias, dos padrinhos e de todos os amigos aqui presentes, gostaríamos de desejar a vocês algumas coisas que consideramos essenciais. Que o amor seja regado dia após dia. Que o respeito seja a base de tudo. Que a diversão sempre recomece. Que os momentos bons sejam muitos e relembrados quando for necessário. Que os momentos ruins sirvam de aprendizado, mas que não ganhem um peso maior do que se deve. Que o Senhor seja a rocha sobre a qual vocês construirão o seu lar. Agora, fiquem de frente um para o outro, com as mãos dadas. Casamento é isso. Frente a frente, olho no olho, coração disparado, mão na mão formando. É sentimento, liga, comunhão. Paulo e Tiago, vocês já fizeram esse juramento perante Deus, no casamento maravilhoso. Reafirmam agora a vontade perante todos os convidados? É de livre e espontânea vontade que assumem o compromisso de viverem na comunhão do amor, prometendo um ao outro fidelidade e respeito? Sim. Sim. Diante deste sim, queremos ouvir os votos de comprometimento um com o outro, promessas de um amor infinito e de beleza irradiante que nos contempla nesse momento. Zu, muito difícil escrever essas palavras. Não por não ter o que falar, mas sim por ser muito difícil colocar em palavras tudo o que eu sinto, tudo o que me encanta e inspira em você. Primeiro, gostaria de agradecer a Deus e ao nosso anjo da guarda por tê-lo colocado em minha vida, por mudar todos os meus planos, por chegar despretensiosamente e virar meu mundo do avesso, o avesso mais maravilhoso do mundo. Agradeço por ter você, por poder fazer parte da sua vida e por poder aprender tanto com seus mais lindos e sensíveis gestos e atitudes. Nunca vou cansar de dizer que você me inspira. Me inspira a ser uma pessoa melhor, a ver o mundo de uma forma diferente e, principalmente, a me enxergar de um jeito completamente diferente. Obrigada, minha vida, por ser você, me amar, me respeitar, me proteger e me colocar para frente. Você, tão ogro e ao mesmo tempo tão doce, tão lindo, educado, cavalheiro, companheiro, amigo. Ah, quantas qualidades você tem. E mesmo dentre todas, o que sem dúvida fez com que eu me apaixonasse por você e continue me apaixonando dia após dia, é o seu coração. Que coração lindo você tem. E que privilégio eu tenho por estar aí, dentro dele, para sempre. Eu te prometo ser uma pessoa melhor a cada dia, sempre companheira, parceira, fiel, amiga, namorada, esposa e mãe de seus filhos. Prometo te amar infinitamente, todos os dias da minha vida. Obrigada por fazer o meu mundo doce, feliz e completo. Que nossa vida a dois seja leve e que estejamos sempre juntos e unidos. Te amo mais que o tudo, meus olhos de geração. Para sempre. Da sua, Zizu. Tá difícil.
difícil, meu. Vai. Ó. Vai. Paula, não sabia que um beijo poderia me ensinar tantas coisas. Ele me ensinou o que é companheirismo, amizade, parceria. Ele foi desde o primeiro toque uma certeza que nunca tinha tido antes. Ele realmente me mostrou o que é o amor. Não posso te prometer que todos os dias vão ser felizes, mas te prometo te amar todos os dias mais e fazer que com amor qualquer tristeza passe. Que Deus nos dê muita saúde para viver nossa amizade, nossa união, nossa lealdade e que nos dê paciência para passarmos dias difíceis e que de maneira nenhuma percamos brilho nos olhos e os valores que realmente nos foi passado. Se Deus me desse a escolha de mudar alguma coisa, não mudaria nada, porque cada passo me fez chegar até você e fez, com certeza, você é a melhor coisa que já aconteceu na minha vida. Tem uma música que me representa, te representa muito pra mim, e do Arlindo Cruz, e eu vou ler e cantar pra você. O tempo passou, já posso afirmar que o sonho se concretizou e o nosso olhar é mais feliz assim. O pranto secou de tanto chorar, mas a saudade me ensinou a superar. Se alguém perguntar pra mim, será que é amor? Respondo com certeza sim. É amor de verdade, é a mais pura beleza, é a felicidade. Me leva, meu paraíso, me dá um abraço, me dá um sorriso. Me leva, sempre contigo, faz do teu corpo o meu abrigo. Te amo, amor. Agora, fiquem de frente para os convidados, de mãos dadas. Sem pressa. Nessa posição, vocês encostam as costelas um no outro. Mas olham para a frente, porque a partir de agora, vocês se tornam um só corpo. E vocês dois caminharão assim, juntos, rumo ao lindo futuro que Deus lhes preparou. Com a dificuldade que certamente virão, mas com a certeza que sempre estarão lado a lado, atados como um nó. Metal que era bruto e foi trabalhado se transformando nestas joias. Assim deve ser o amor de vocês, lapidado a cada dia. Nós, como os pais, pedimos a Deus que abençoe essas alianças e que nelas fique gravado o real significado do amor. Pedimos ainda prosperidade para nossos filhos em todas as áreas. Pedimos que o Senhor Deus os abençoe e os guarde. Tenha misericórdia de vocês e vos dê paz, saúde, alegria e filhos. Agora pedimos que todos vocês, antes da entrega da aliança,
rezem conosco a oração que o Pai nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Essa é a esquerda, né? Essa é a esquerda? Essa. Tiago, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Paula. Ô, amor. Receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. O que Deus uniu, o homem não separa. Assim nós, os pais dos noivos, nossos avós, familiares e amigos, os declaramos marido e mulher. Tenham uma vida feliz pela frente e que todos nós estejamos juntos para ver e compartilhar dessa felicidade. Tiago, pode beijar a noiva.